Olá pessoal, estamos aqui iniciando mais um vídeo para o canal Violino Arte e Técnica. É, algumas pessoas perguntam assim para mim: ah, ô Luiz, é, é, as, as técnicas violinísticas elas são sempre iguais para todo mundo? É, as pessoas sempre fazem iguaisinhas, robozinho, todo mundo igual? E ninguém pode ter uma nuance aqui, uma nuance ali e tal? bom eu vou responder isso para vocês mas antes eu vou lembrar que o meu livro teoria musical estruturas rítmicas melódicas e harmônicas é, está sendo relançado esse daqui olha esse daqui está com a capa antiga e nós temos uma capa nova que eu vou botar aí no vídeo para vocês terem uma uma noção Capa muito bonita. Essa capa que branca fui eu que fiz, mas a outra preta, que é essa, essa que está aparecendo aí no vídeo, não foi eu que fiz, mas ficou muito bonita. E ele vai ser relançado. Ele foi lançado em 2016, e aí eu tive que é, mudar de editor e tal, por várias questões, e tive que fazer uma revisão dele. Essa revisão ficou muito boa tem mais de 1.600 figuras para a pessoa não falar não entendi <laughs> também se não entendeu escreve aí aqui no canal que apesar de ser um canal de violino é, eu, eu tô aqui né não é uma outra pessoa que tá aqui né então eu posso também tirar a dúvida fui eu que fiz o livro então as pessoas não o canal é de violino não fala de teoria fala sim vai lá fala fala de teoria é, escreve para mim bota os comentários aí e se quiser fazer parte do grupo do livro que é o grupo onde eu coloco as novidades sobre o livro, os eventos e tal, você vai lá fala, ó oh, Luiz, eu quero participar e tal, Luiz, eu quero comprar o livro e tal, tá legal? Então, esse livro são mais de 1.600 figuras, é, mais de 200 obras é, e autores consultados. Então então realmente trabalho muito bom. Quem, quem é, tiver dúvida em teoria musical, compra que vocês é, vão entender. É, vamos lá. Luiz, é, pergunta, as, as posições de, de arco, por exemplo, que é o nosso assunto de hoje, né? Ela, elas, elas mudam e tal, ou eu sempre vou ter a mesma posição? É, mudam, mudam. Nossa, Luiz, mas você está falando uma, uma, uma heresia. Porque eu sempre aprendi com o meu professor que eu tenho que ter uma, uma postura tal, parará, parará, é, sim, porque o, o professor ele vai te ensinar o, o normal, o, o que todos nós, né, eu me incluo nesse nesse conjunto, o que todos nós, simples mortais, é, temos que aprender. É, ele não vai também ficar apontando, ó, oh, você tem um braço menor, nem sempre, alguns sim, alguns conseguem, né, observar isso, mas outros não, eles vão te ensinar, você vai se adaptar, né, é, e, e como assim, Luiz, então, que muda? Vamos lá, é, em relação a arco, vamos falar hoje da posição do arco, do paralelismo do arco, esse paralelismo do arco, é, em relação ao cavalete, ele vai gerar um, uma figura geométrica, obviamente. Quando você faz assim, depois eu vou fazer com violino, bota o arco no meio. O arco quando está no meio, você tem um alinhamento do cotovelo com o punho. Isso é metade do arco. Por isso que nós sabemos é, quem é pequenininho, né? Quem está iniciando e o professor vai lá e marca o arco, bota no meio. É, ele, ele vai observar que sempre que ele está no meio do arco sempre que ele está segurando o arco é, é, com o meio dele batendo na corda tocando na corda, a, o braço vai fazer assim tá? ou seja, vai fazer assim não vai fazer assim nem assim. Poxa Luiz, mas eu estou olhando aqui no espelho agora que você está falando e não tem nada disso. Eu tô com o um arco no meio e meu braço tá um pouquinho mais para cima, ou meu braço tá um pouquinho mais para baixo. Óbvio, né? Cada um com seu corpo. Então vamos lá. Ah, não, não acreditou? Então vai ter que acreditar agora. Olha só. Mais uma vez a apostila do, do Paulo Bozizis e do Marco Antônio Lavini. Marco Antônio Lavini foi meu professor. É, vamos abrir um parênteses aí, né? Eu tive aula com o Carlos de Almeida, o professor Carlos de Almeida, compositor. É, depois... Foi com o Norma Cupertino, é, Marco Antônio Lavini, é, e depois com a Nicole, Nicole Lers, na UFRJ quando eu fiz o bacharelado. Bom, olha só, o que, que diz o e o Bozizio, que, que dizem, né? Bozízio e Lavini. É, o grau de abertura de, do instrumento em relação à linha mediana do corpo depende do comprimento do membro superior direito do executante. Chegar à ponta com certo conforto, mantendo o paralelismo entre o cavalete e o arco, tem relação imediata com o grau de abertura do instrumento. O membro superior direito, ou seja, o braço direito, não deve estar demasiadamente estendido, nem tampouco muito flexionado na altura do antebraço. Na ponta, o quarto dedo deve deixar a vareta. Retornando logo após a mudança do arco. Então, nós temos uma, umas funções aqui interessantes. Esse dedo aqui é o dedo supinador, esse dedo é o pronador. Quando eu chego lá embaixo, ele sai, depois ele volta. Ele sai, depois ele volta. É, eu tenho um retângulo quando eu estou no meio do arco. Eu formo um retângulo. Aqui é um dos lados do retângulo, outro lado, outro lado. Você prolonga uma linha, né, E nós conseguimos fazer um retângulo assim. Então, esse paralelismo do, do arco que nós temos, paralelismo em relação ao cavalete, forma isso. E por que que tem que ser assim? Porque o ponto de tangência do arco tem que ser aonde é, você consegue fazer a corda vibrar melhor. E é esse ponto aqui que nós temos em cima dos buracos do F. Obviamente nós temos nuances, é como se fosse uma equalização aqui, nuances. Em alguns momentos podemos vir para cá, ou para cá ou para cá, tá? Mas em geral a norma, a regra geral é em cima dos buracos do F, ou seja, é praticamente no meio entre o espelho e o cavalete. É aqui que a corda vibra melhor em determinadas circunstâncias. Cuidado. tá? Aí outra pergunta. Mas o Luiz, o Isaac Pelman, eu já cheguei a, a ver que ele, quando ele tá tocando, ele fica assim, olha, no final do arco ele fica assim, fica meio torto, ele não fica com arco paralelo, ele fica meio torto assim. É, qual é a resposta? Ele consegue uma sonoridade boa? excelente sem contestação ele consegue afinar bem não arranha nada tudo óbvio né ele no meu ponto de vista ele é um gênio tem, tem interpretações dele que eu não gosto mas que ele é um gênio do violino é ele consegue e não só ele outros porque é, é, nem todos têm um braço grandão que consiga fazer isso tá então o braço dele é um pouco menor é, se você for fazer uma relação com o um arco, então vai gerar esse problema. você não vai, ele não vai conseguir sempre manter o arco paralelo. Então se, nós temos aqui olha o arco paralelo, quando a gente puxa se o braço não der, com toda a extensão que você faz, com toda a dobradura de punho, não consegue dependendo do braço. então existem adaptações. Tá? Para, o físico de, de, para o físico de cada um. Cada um tem um físico, cada um se adapta da, da forma que conseguir. Obviamente, não pode sacrificar a questão de sonoridade, afinação, nada disso. Tá bom? Então vamos lá. Meio. Nós formamos um uma espécie de retângulo. Ponta. Já falei isso numa outra aula. Ponta. Assim. E talão dobrou. Então para ser mais técnico ainda, meio alinhamento entre punho e cotovelo. Ponta, desalinhou, punho e cotovelo desalinha, mas mantenha paralelismo. E quando dobra aqui no talão, você também desalinhou, saiu do alinhamento. Entendeu? Então é, o, o arco paralelo, ele é justamente para manter o ponto, o arco parado no ponto de vibração, no né, ponto de melhor vibração da corda. E é, eu comparo sempre a corda. a... Vamos pegar uma, uma brincadeira. Tem uma, uma criança aqui, outra criança aqui. Tem uma cordinha aqui no meio. Seria um exemplo da corda do violino. Uma criança é, faz assim. Aí a corda vai ficar assim. Beleza, a outra criança está parada. Se alguém chegar no meio e segurar aquela corda em algum ponto, aquela corda vai ficar toda né, doida, não, não vai ter o um movimento é, que tinha antes. Não vai ter o um movimento, entre aspas, harmônico que tinha antes. Então, acabou e o som, se for no caso do violino, o som vai embora e você já não consegue mais ter o som que tinha. Então, se o ponto de tangência do arco é esse. A vibração tá lá ocorrendo. Se ele muda, já, já começa a dar problema. Aí surgem é, arranhões harmônicos e por aí vai, tá? Então é muito importante isso. Manter o ponto. Poxa, o Luiz, mas eu já vi alguns jurinistas que não mantêm sempre o ponto. Sim, existem ocasiões que você pode mudar o ponto. Numa, numa virada de arco você consegue. Mas o, o, o normal é você manter o ponto para você ter uma sonoridade muito boa, tá? Espero que eu tenha conseguido explicar e resolvido, tirado algumas dúvidas de você, de vocês, né? Não esqueçam de fazer a inscrição, de dar o like aí, bonitinho, fazer o um comentário. Quem quiser o livro, faça o um comentário assim: Luiz, eu quero o um livro de teoria musical. Que aí é, eu já deixo o teu nome guardado aqui. Ou, ou se quiser ir para o grupo também do livro. É, fala, eu boto vocês no grupo do livro e aí vocês vão acompanhar ali ativamente quando é que vai ser o evento. Vai ter evento, tá? Vai ter festinha. Tá bom? Então, abraço pra todos.